Uma pessoa no Insta me chamou avisando que teria um aniversário de 15 anos de uma criança com uma doença rara. O sonho dessa criança era chegar no aniversário dela num GTR. E estarei de chofer buscando ela e levando ela até a festinha de aniversário dela com muito prazer. E não só um GTR ela vai, né? É o GTR. Né? O GTR. Não, que não é só um carro, né? Meu Deus. É um espírito, né, cara? Isso aqui tem vida, né? 1.400 cavalos. Ah, como você quer o seu aniversário? Ah, eu gostaria que tivesse um doce tal, a comida tal. E como que você imagina ela chegar no seu aniversário? Com que carro? Aí ela fala, o carro que eu gosto. É impossível, porque é um carro muito difícil, né? Eu, qual que é o carro? Ela é um GTR. Eu falei, ah, tá bom. Que é? Essa menina é race mesmo, hein? Trazer alegria para uma criança, felicidade, realização de um sonho, vocês não têm base o quanto isso faz bem, né? Então, acho que a ideia do propósito hoje desse vídeo é o bem-estar emocional. Exato, tá vendo, galera? Então, é isso aí. Agradecer a Deus em primeiro lugar sobre a sua vida, sobre a sua saúde. E o sonho, quem realizou, pelo menos o meu hoje, foi ela. Bem-vindo ao canal Race de Verdade, meus amigos. Mas nem só de race nós vivemos. Hoje estamos aqui com meu amigo El, veio direto de São Paulo por um motivo muito especial, galerinha. É um motivo aí para a realização de um sonho de uma criança. Mas para isso, antes de ele começar, já deixa o seu like e se inscreva no nosso canal. El, conte-nos mais o porquê você está aqui, meu amigo. Bom, vamos lá. No ano passado, em novembro, uma pessoa no Insta me chamou avisando que teria um aniversário de 15 anos de uma criança com uma doença rara. E existe uma organização que faz, que realiza sonho de crianças com esse tipo de doença. Uhum. E o sonho, de acordo lá, o sonho dessa criança era chegar no aniversário dela num GTR, entendeu? Aí ela já tinha conseguido o buffet, já tinha conseguido a doação de tudo, menos do carro. O mais difícil, né? O mais fácil. E aí te acharam, né? Aí me acharam, ué, o carro tá aqui, por que que seria o mais difícil? Ela falou, não acredito que você vem e tal. E aqui estamos hoje. Olha que da hora. É, pra realizar o sonho dela e o meu sonho também, e né? de ter montado o projeto e realizar o sonho de outras pessoas. Exato, não só para acelerar, mas para é um carro icônico, né? Você vê que uma criancinha de 15 anos vai fazer aniversário do carro, cara. Vai fazer aniversário de 16 anos, porque o de 15 ela não teve condição de fazer. E estarei de chofer buscando ela e levando ela até a festinha de aniversário dela com muito prazer. Vamos trazer a maior alegria para essas crianças, meus amigos. Exato. Então hoje o dia é para isso. Nós vamos filmar a reação dela
Vamos fazer, pegar ela de surpresa, inclusive. Estamos pegar saindo de surpresa. Daqui, né? Estamos indo no hotel buscar ela. Ela não sabe que a gente tá. É surpresa. Tá por aqui. É. E também, obviamente, eu não poderia deixar de agradecer meus amigos do Races. Para cobrir. Sem comentário. Mano, então a ideia é o seguinte: então vocês entenderam, né? É uma. Tipo uma ONG, né? Vamos se dizer é uma assim. Uma ONG que realiza sonhos dessas crianças. Por quê? Deixa eu te explicar. Vai lá. Essa pessoa que nós vamos encontrar agora, que participa da ONG, a filha dela de 7 anos teve câncer e faleceu. Ela me contou a história meio por cima. E a filha dela participou e teve o sonho realizado. E para, e assim, teve uma evolução na doença muito grande. Rápido? Na evolução de melhora. De melhora. É, por conta do bem-estar que ela teve e tal, não sei o quê. Então, acredito eu que o aniversário dela... Foi um sonho, é um sonho dela de 15 anos e tal, uhum. Né? Ela tá em recuperação da doença, ela ainda tá com a doença. Então essa criança que nós vamos ver, vai fazer essa surpresa, ela teve uma melhora muito grande, então, você fala no caso. Não. Ou foi a outra? As outras crianças que têm a doença, uhum. Quando tem os sonhos realizados, tem uma evolução muito grande de melhora. Entendi o propósito melhora. Do que ela faz isso, né? Exato. É muita questão da mente, no Exato, caso, né? Exatamente. É. Você trazer alegria para uma criança, felicidade, realização de um sonho, vocês não têm base o quanto isso faz bem, né? Exato. Então, acho Exatamente. Que a ideia do o propósito hoje desse vídeo... É o bem-estar emocional, né? Exato. Tá vendo, galera? Então, é isso aí. Agradecer a Deus em primeiro lugar sobre a sua vida, sobre a sua saúde, Exatamente. Né? Em nome de Jesus aí. E estamos aqui para isso, galera, fazer o bem pro próximo. Vocês sabem que o evento, o Race 100-200 sempre faz algo beneficente, ajuda com cesta básica e tudo mais. Hoje vai ser um pouco diferente, que é a realização de um sonho de uma criança que hoje está com câncer, no caso, né? Ainda está. Ainda está. Ainda. Porque, em nome de Jesus, ela vai ser curada, hein? Eu libero essa palavra para ela. E não só um GTR ela vai, né? O GTR. Né? O que não, GTR. Que não é só um carro, né, uhum. Matheus? É um espírito, né, cara? Isso aqui tem vida, com né? Cara? 1.400 cavalos, 1.500 cavalos, dependendo da pressão que usa. Pneuzão de corrida aí, semi-slick, MT, motor forjado, turbinas grandes, bancos de corrida. Então não é só um GTR, vai andar no brabo. Que ficou, inclusive, no segundo lugar do nosso ranking. Pra quem não assistiu esse vídeo falando nisso no Race 100-200, temos aqui esse carro no nosso ranking, medindo os tempos de 100 a 200 e 200 a 250 km por hora, hein? Mas aguarde. 2022. Em pleno 2022. Em 2022, eu dei o gosto para outras pessoas de ficar em primeiro lugar. Oh, é. Mas em 2023... Faz parte do jogo, irmão. Acabou. Não fica chateado, é assim. 2023 vai Tô me Tô brincando, fazer. Pelo amor de Deus. Então, a gente ama carro e... É isso. Estamos sempre torcendo para mais... A gente tava até conversando, né? Uhum. Agora, em 2021, você tem noção que o recorde foi 358. O recorde, é verdade, 358. Hoje a gente tá falando Sub de 2.8. 2 alto. É, cara. E velho, é um segundo. Onde é que vai parar isso aí, Não Matheus? Sei onde vai parar, onde vai galera. Parar Os carros estão cada vez evoluindo mais. 2023 promete. A gente não tá entendendo nada. Não tem onde parar. Eu vou ter um projeto novo no Sonic, mas não vai chegar aos pés desses jatos que estão chegando aí. Tá fora da casinha mesmo, galerinha. Então... Já se inscreva aí, deixa o like para vocês irem acompanhando os tempos do nosso canal, hein? Deixa o like, ajuda que nós. No final do vídeo o Telzinho vai mostrar a sobrancelha nova dele. Nossa, é verdade! Deixa a sobrancelha dele. Então bora, meu play. Vamos de difusor aberto ou fechado, Tel? Abertão, né? Tem que ser, né? Opa! Oh. Vamos deixar isso aqui. Qual que é o seu nome? Luísa. E qual que é o seu projeto? Explica pra nós um pouquinho. Deixa eu A gente tá até rapidinho. Gravando. Vamos lá. Explica pra nós aí. Bom, o projeto não é meu, né? A Make-A-Wish, ela é uma ONG internacional, né? Uhum.
ela iniciou nos Estados Unidos, né, alguns certo. Anos, né, acho que uns, eu não sei muito bem de cabeça, mas acho que uns 40 anos, né, e ela realiza sonho de crianças que têm a vida ameaçada por uma doença grave, né, então a gente realiza sonhos de crianças de 3 a 18 anos. Legal. E aí qualquer tipo de sonho, porque a gente fala que sonho é sonho, a gente não... Sempre em aniversário, no caso, não, ou é geral? Não, não, é geral. Sonho é sonho, a gente não julga. Já realizei sonho de aniversário, sonho de conhecer, sonho de ir a algum lugar, né? Nossa, que então, legal. Então, são várias... São vários tipos hoje de sonho. Hoje você tá focada nesse tipo hoje, de trabalho? Hoje o sonho dela é a festa de 15 anos, né? Eu sou voluntária, né? Você é uma voluntária. Voluntária da ONG, né? E a ONG está em 50 países, né? Aqui no Brasil ela está há 10 anos. Show. E a gente vai caminhando assim, que nem com vocês. A gente, o objetivo, assim, o papel do voluntário, ele é ir pegando esses parceiros. Uhum. Que nem a gente recebeu o sonho da Dani. Foi atrás. Foi atrás. Aí a gente vai atrás do espaço, atrás do carro, atrás do cabeleireiro. Te cortando um pouquinho. Me conta como é que você conheceu o Wellington e como é que você conseguiu ele? Conta o Wellington foi assim, quando a gente conheceu a Dani, ah, como você quer o seu aniversário? Ah, eu gostaria que tivesse um doce tal, a comida tal. E como que você imaginava chegar no seu aniversário? Com que carro? Aí ela falou, ah, o carro que eu gosto é impossível, porque é um carro muito difícil, né? Eu, qual que é o carro? Ela é um GTR. Eu falei, ah, tá que, bom. Que? Essa menina é race mesmo, hein? Meu, ela conhece, depois vocês entrevistam ela conhece muito de carro. Ela adora carro, ela então. Adora carro. Aí eu anotei e ficou, a gente até falou, não, o GTR não vai dar, porque a gente não conhecia ninguém. Aí um dia deu um estalo, eu falei, gente, eu vou procurar no Instagram. Deixa eu dar uma fuçada aqui, deixa eu dar uma fuçada. Aí eu achei uma pessoa no Instagram, que eu acho que é um grupo que vocês têm, né? Entrei em contato com essa pessoa passou o telefone dele e ele aceitou assim, de puta, primeira. Que top, não, mas Deus de é tão primeira. Bom que casa só os caras mais gente boa ainda do pois GTR é. Aqui do Brasil, hein? Pois e veio é. De São Paulo, homem. Pois é, veio de São Paulo. E como é que vai funcionar agora aí? Ela vai descer agora, que horas? Ela vai pegar tá ela de surpresa agora? Vai pegar ela de surpresa agora, ela já então tá já prontinho. Vai continuar gravando aqui, então ela tá. Já tá vindo pra cá, ela certo? Já tá vindo pra cá, ela já deve estar tá aqui embaixo, ela não tem noção. Não que tem vai... base. Não que tem que ela base. Tá esperando agora, no caso? Qual que é a expectativa dela? Eu acho que ela tá esperando ir no nosso carro pro espaço, pra né? comemorar o aniversário. Pra comemorar o aniversário. Ela não sabe de nada, nem como vai ser o aniversário dela. Nem o que tá esperando ela lá no salão do carro, então eu acho que nossa, ela não que tá top! Nem... Eu não vejo a hora de ver ela, meu Deus do céu. Certinho. Já vão deixando o like aí, seus parmitos. Temos que ver a reaction. Isso não tem preço, galera, não tem preço. Né? Como eu falei pra vocês, sempre fazemos as coisas aí beneficentes. Eu tava contando pra eles, a gente sempre faz encontro beneficente também. Então aqui no shopping, já fechamos Ribeirão Shopping. Veio, né? Arrecadação de cesta básica, uns eventos nós a gente sempre arrecada alimento e tal. Só que esse tipo de realização de sonho é o primeiro. Não conhecia esse projeto, achei depois, bem legal. Manda pra nós. Mandei pra... O Instagram tem? Tem. Qual Instagram, que é o Instagram? É Make-A-Wish. Make-A-Wish. Brasil. O editor vai colocar na tela aí pra isso, nós, make, o arroba. Arroba Make-A-Wish já bora Brasil. Lá conferir, meus amigos. Então bora pro que interessa, que agora é a hora da verdade, que é a reação da menina. É a realização de um sonho. Essa vai ser surpresa até pra mim. Aqui. Vou ficar na porta.
Acompanha, carro. Então, realização de um sonho, de aniversário, veio o GTR de longe aí para realizar o sonho da Dani, galera. É ela. Agora vamos fazer um reaction agora, filmar todo o rolê. Vamos conhecer mais a história. Principalmente ele vai ser mais interessante. Pensa num vídeo massa, hein? Não deixe de entrar nesse vídeo e nos fortalecer lá no canal. Vai lá. Vamos! Vai lá. Abre o vídeo aí, Carmito. Você falou pra ele entrar. Patada. Eu falei pra ela, você gosta de acelerar? Ela falou, adoro. Falei, então peraí. Mas tá chovendo, tá perigoso. Muito obrigada. Imagina, eu que agradeço por você. E parabéns pelo seu aniversário. Obrigada. Valeu demais. Agora, agora é com a turma. Agora é com a turma. Eu tô acertando. É? Lógico. Tem nem como. A gente entende. A gente surta nós também. O dono do carro, nós que tá acostumado, já gosta. A gente gosta. Toda vez que anda, é uma alegria, né? É. Então vamos finalizar este vídeo por aqui, galera. Espero muito que vocês tenham gostado aí. Foi uma surpresa pra Dani, eu sei que veio trocando ideia com ela. Não vi as imagens ainda lá dentro. Na verdade, não. Segurar as emoções. Mas na verdade funciona assim. O sonho não é dela, né? O sonho é nosso. Ela vai servir pra gente de exemplo, entendeu? O porquê, superação, exato, vida. O porquê que a gente tá aqui, né? O porquê que a gente mexe nos carros, né? Não é só ego pessoal, entendeu? É poder conhecer histórias e tal. Mas na verdade o sonho... Experiências novas. Exato. E o sonho, quem realizou, pelo menos o meu hoje, foi ela. Né? Da hora. Porque também já vem numa situação meio complicada, não de saúde física, mas de saúde mental. Né? Vocês, como meus amigos, sabem e tal.
e a gente vê uma história e vê a felicidade de uma pessoa que te inspira, que tá brigando pela vida, né, cara? Tá brigando pela vida ali com, né, que não tem, não tem que se apegar ao sonho mesmo, à fé, né, e só, entendeu? E ficar, né? E ficar, cara, a gente realizar a felicidade de uma pessoa dessa num simples passeio, um rolê, de um carro que, né, que é lata, que é lata, né? Não, vale, não vale nada, é, não pra vale gente, nada. Só vale o espírito mesmo. Então hoje, as pessoas muito ligadas em bens materiais, né? Exato. A gente tem que focar em outras coisas que são mais valiosas, então, que é a própria hoje, vida, que é o tempo. Exato, né? Exato. Isso aqui a gente fica focado em trabalhar pra ter um negócio desse ou só sonha, né? Isso. Mas e isso pra gente vai ficar. Isso a gente história. Conquista, né, cara? Isso é um negócio que a gente conquista. Isso, como eu disse num vídeo pra trás, isso não pertence a nós, né, cara? A gente tá sob, tá de posse, né? Então hoje ele tá aqui, amanhã não tá, é igual a vida, né? Você não tá no seu branco que você gostava, hoje não tá, não mais, tá mais, mais. Não tá mais, exato, exato. E assim vai, né? Então isso não vai mudar. É, de fato é isso. A alegria não é, a felicidade não é em relação aos bens materiais. É lógico que a gente, isso é um ponto muito, que traz muita questão, né? Tipo, a galera questiona muito, ah, não é então, deixa eu sofrer em Paris e tal. Lógico, concordo. Traz sim, né? Mas eu só tô querendo dizer que os valores não estão aqui, entendeu? É. Então a gente tá falando em relação a valores e a simples coisas. Dê valor a quem você é, independente da sua situação financeira. Porque o que mais vale é a sua pessoa, né? A sua pessoa te traz a grandes lugares, né? Quem é você, claro, de coração. O sonho dela poderia ser andar num, posições num qualquer toma. Outro carro, numa Kombi, num qualquer exato. Carro. Esse era, tá, pronto. Ela é quis andar aí. No GTR, tá aí o GTR dela. Ou seja quem é você, né? Mas sempre pro bem. Beleza, galerinha? Então é isso aí, Race Channel trazendo canal mais, de verdade. Mais um vídeo aí diferente do mundo race, mas eu acho que valeu a pena trazer. Se vocês gostaram do vídeo, comentem se vale a pena trazer mais tipo de conteúdo assim, mais surpresas, mais eventos beneficentes. Vamos pra cima, estamos aqui na terra pra isso. Olha aqui, da hora aí. Ele não foi, não. Pode, nossa, um bem desse. Lembrado. Bem lembrado. A promessa tá paga, galera. Se cortar agora o vou começar a falar dos botox. Se cortar o vídeo, tá fudido. E se pôr meu narizão no vídeo, Telzinho, você tá, você vai ver se eu não vou te...